especial de primavera. Em breve estará no canal. Se você não é inscrito, se inscreve pra já ficar ligado também. Porém, no vídeo de hoje, eu vou ensinar a fazer essa make com um tom de rosa maravilhosa e também um penteado de cabelo. E espero que vocês gostem de coração. Eu percebi alguns problemas que não dá pra ver direito a cor da maquiagem. Porém, tá tudo explicadinho, viu?